Sejam todos muito bem-vindos a esse vídeo, eu me chamo Pedro, estou gravando esse vídeo aqui do sofá de casa mesmo, um vídeo simples, um vídeo rápido, mas na intenção de te ajudar bastante a tirar algumas dúvidas antes de você comprar o Goldcard TV. Se ele realmente funciona, se ele tem mais de 3 mil canais entre abertos, fechados e gringos, se ele tem 40 mil filmes e séries, e se ele não tem mensalidade, se realmente você paga uma única vez e não precisa pagar mais, tá? Vou passar alguns alertas aqui para vocês e algumas dicas também em 3 meses utilizando o Goldcard TV. E o alerta que eu preciso te passar é logo no começo, porque tem algumas pessoas reclamando de perder dinheiro ao tentar comprar o Goldcard TV. O que que está acontecendo? Como ele está sendo muito falado, muito vendido, hoje, se eu não me engano, ele é o mais vendido do Brasil e isso também acaba atraindo pessoas mal intencionadas. Eles clonam um site oficial e na hora que a pessoa compra, ela perde o dinheiro dela, tá, pessoal? Então, para te ajudar, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, também fixado no primeiro comentário, o acesso do site oficial para você ter certeza que você vai receber o seu acesso ali do Goldcard TV, beleza, pessoal? Toma muito cuidado com isso, porque está acontecendo com bastante frequência. Eu até tinha gravado um vídeo, pessoal, mostrando como que funcionava por dentro, passo por passo, tudo direitinho. Já tinha bastante gente comentando e tudo certinho. E o YouTube derrubou por algum motivo. Eu não sou youtuber, então eu não sei dizer qual política que eu caí. Eu fiquei muito doido da vida, porque o vídeo deu trabalho, tinha ficado bom. Então eu decidi gravar esse vídeo aqui para você que quer saber sobre o Goldcard TV e vamos esperar que ele não caia, tá? O Goldcard TV, pessoal, ele tem sim mais de 3 mil canais entre abertos, fechados e gringos, que é bastante coisa, tá? Então, eu que gosto bastante de assistir futebol, gosto de assistir as ligas, esporte, gosto de assistir UFC, tem bastante coisa lá, tem praticamente tudo liberado, tá, pessoal? E para quem tem família também, tem bastante desenho, tem. A gente sabe da importância que é a gente deixar nosso filho quieto ali assistindo desenho no momento ali que a gente precisa de um pouquinho de silêncio. Tem novela para quem gosta também. E na aba de filme e séries, tem mais de 40 mil filmes e séries. Então, se a gente tiver duas, três vidas, a gente não consegue assistir tudo isso, mas é bom a gente ter ali. Se a gente lembrar daquele filme mais antigo, a gente acordar naquele dia nostálgico, a gente consegue assistir, consegue encontrar. A qualidade, pessoal, é muito boa, tá em 4K, então, claro que depende da televisão que você está usando, do celular que você está usando, mas se você não tiver 4K, você consegue assistir em ótima qualidade, que é HD, tá, pessoal? Então, a qualidade também é excelente. Agora, um ponto muito importante é a forma que você vai pagar. Por quê? Eu sempre paguei, pessoal, para os antigos IPTVs que eu tinha, em mensalidade, né? Que na maioria das vezes a gente acha que está fazendo um bom negócio, pagando 40, R$ 50, porque é um valor baixo para a gente utilizar o mês todo. Só que se a gente for colocar na ponta do lápis, a médio e longo prazo, a gente vai economizar muito mais se a gente pagar uma única vez e não precisar pagar nunca mais. O Goldcard TV foi um primo meu que me indicou que ele estava usando e não precisava mais pagar e tudo mais. E eu fui olhando, fui pesquisando, fui vendo como que funcionava, fui na casa dele, vi como que era. E eu decidi comprar, pessoal, decidi fazer um teste ali. E eu não tenho mesmo mensalidade. Eu fiquei com medo nos primeiros 30 dias de chegar um sinal a mais ali, de eu ter que pagar para continuar utilizando. E não é assim, pessoal. Uma única vez que eu pago, eu não preciso pagar nunca mais. E ele é atualizado a cada semana. Então, eles reparam alguma coisa ou outra que é quase que imperceptível, porque até agora não travou, não tive problema. E eles atualizam mais para colocar filmes novos, filmes de cinema, filmes antigos. Então é muito bom mesmo as atualizações a cada semana que a gente percebe ali que muda alguns filmes, tá, pessoal? Então, uma única vez que a gente compra, não precisa comprar mais. Em um ano, bem menos de um ano, acho que 6 meses, a gente já consegue pagar todo o investimento porque é barato, é muito barato mesmo o acesso ali para ter para o resto da vida, tá? Pode ser que eu queime minha língua amanhã depois? Pode ser, mas hoje eu posso garantir para vocês que é o melhor. Disparado no mercado, eu tive alguns que tinha muito problema, principalmente em jogo ao vivo, quando eu estava assistindo caía e depois eu voltava só depois de 30 minutos. Então, às vezes, a gente pagando barato, baratinho demais, tipo 30, R$ 40 por mês, a gente está fazendo um péssimo negócio. É melhor a gente comprar uma única vez e não precisar pagar nunca mais, beleza? Só lembra que o site oficial está aqui na descrição do vídeo, fixado no primeiro comentário, porque você pode sim cair em sites falsificados por aí e depois ainda vir reclamar falando que você perdeu seu dinheiro, tá? Então, deixei tudo mastigadinho aqui para vocês. Se gostou desse vídeo, curte, comenta e compartilha para que mais pessoas tenham essas informações valiosas, beleza? Um forte abraço!